crianças! Nossa aula de hoje de natureza e sociedade. Vamos falar sobre o trânsito. Vou mostrar para vocês o semáforo. Ele serve para sinalizar o trânsito. Algumas pessoas conhecem como sinal de trânsito. A cor verde serve para indicar que os carros podem andar, seguir em frente. Quando a luz amarela acende, a gente deve prestar atenção, ficar atento. E os veículos começam a parar. E logo veio o sinal vermelho. Quando o sinal vermelho acende, o carro deve parar para que o outro está vindo possa passar. E os pedestres também possa atravessar a rua. O verde indica que os carros podem andar, seguir em frente. O amarelo presta atenção. E o vermelho parar. Muito bem. Agora vamos fazer uma brincadeira bem legal. Vou mostrar as 3 cores do sinal de trânsito. E vocês prestem bastante atenção, tá bom? Quando aparecer a bolinha verde, a gente vai dançar. Quando aparecer a bolinha amarelo, a gente vai prestar atenção. E quando aparecer o vermelho, a gente vai parar, feito estalta. Tá certo? Vamos lá para a nossa brincadeira? Vamos lá! Vamos dançando! Motorista, motorista, olha, bela da curva. Motorista, motorista, olha o poste, olha o... Vai bater! Olha o errado, está tudo errado. Que legal, gostaram da nossa brincadeira? Quem gostou, dá um grito. Muito bem, meus amores. Faça aí em casa, tá certo? Pede aí pra mamãe e pra papai, ó, filmar e mandar pra gente, tá certo? Que legal! Agora vamos lanchar, encher a nossa barriguinha. Vamos cantar? Meu lanchinho, vou comer pra ficar fortinho e crescer. Que legal, hein? A nossa brincadeira do sinal de trânsito. Vai lá na agenda do teu atividade, ó. Bem legal. Beijo, tchau.